Aqui Alexandre Carvalho, dos blogs Geografia Olímpica Olhe Tóquio 2020, favoritos para Tóquio, do canal do YouTube Sovurs e também do grupo do Facebook Olhe Tóquio 2020, favoritos para Tóquio. Apresentando mais um livro, Olympic Summer Games, Tóquio 1964. É um livro publicado pela KLM, que era uma empresa de aviação, é uma empresa de aviação da Holanda, que realizou esse trabalho anterior aos Jogos de 1964. E descreve os Jogos Olímpicos, um pouco da história dos Jogos Olímpicos, as sedes dos Jogos Olímpicos de 1964, da edição de verão, em Tóquio, e também atletas de alguns países, como a Hungria, Iugoslávia, a própria Holanda, a Irlanda, creio que só. Depois nós iremos conferir quais as delegações que são analisadas nesse livro. Então, é um livro diferente, um formato mais longo, que exigiu que eu tomasse uma maior distância para começar a apresentar esse livro da KLM. Já apresentando aqui uma introdução, que inclusive tem a cotações de moeda, horário das provas. É um livro muito interessante nesse sentido. Aqui já fazendo uma introdução. Aqui o índice, os Jogos Olímpicos antigos, os Jogos Olímpicos modernos, quadros, né, de medalhas. Aqui a descrição de cada edição dos Jogos Olímpicos, o número de provas, onde foi disputado, o número de atletas femininos, o número total de atletas, aliás, o número de homens e o número de mulheres, né? Aqui já colocaram separados. É interessante também essa outra página, as medalhas dos países durante a história até 1960. Aqui o Brasil, com 3 medalhas de ouro, uma de prata e 6 de bronze, apenas 10 medalhas, os Estados Unidos com 1.078 nesses Jogos de Verão. E a União Soviética como Rússia com 277 até então. É um livro muito interessante nesse aspecto. Nessas páginas já mostram as provas, né, quando a esgrima masculina e feminino, o tiro com arco masculino e feminino ingressou nos Jogos Olímpicos, aqui o tênis, quando foi disputado o tênis, remo, rowing, shooting, que é o tiro ao alvo, weightlifting, levantamento de peso, wrestling freestyle, wrestling greco-roman. Então tudo, aqui ó, total de esportes oficiais em cada edição dos Jogos, ali acima o ano. Um estudo interessante desse livro da KLM, que ajuda a dar uma noção dos jogos nessa época. Aqui o sentido dos vários símbolos olímpicos, né? O lema olímpico, o credo olímpico, o significado dos anéis, o juramento olímpico, a bandeira olímpica. E aqui também a duração dos jogos, quando que eles foram realizados. O complexo, né, de esportes, né, o Parque Olímpico de Tóquio, aqui a descrição de onde foram disputadas as provas, e ao lado um calendário desses Jogos Olímpicos, desde 1º de setembro até 15 de setembro. E a descrição das modalidades, quando que foram os eventos. É um livro interessante nesse aspecto. Aqui o programa dos jogos, né? Dia a dia, 11 de outubro, 12 de outubro, 13 de outubro. Então, é interessante notar a descrição desses eventos. Tudo mais, ó, 17 de outubro. Interessante que lá estava descrevendo para os Jogos da Olimpíada, que estava descrevendo em setembro, né? Não, não, outubro mesmo. Programa de esportes. Programas de outubro, ou não, outubro.
É. Ver qual a. Segundo dia. Qual o sentido aqui, né? Esses dias, a duração dos jogos, competições de atletismo. Aqui tudo em outubro, ó. 17 de outubro, 18 de outubro, os jogos de futebol, 19, 20. Tipo de calendário também, seria interessante ver que tipo de calendário que é seguido aqui, de 1 de outubro. Um outro livro aqui, eu estou conferindo quando que seria, quando que foram esses jogos de 10 a 24 de outubro. Foram de 10 a 24 de outubro. Então, aqui, ó, esse é o calendário real de 10 a 24 de outubro. 23. Aqui o Parque Olímpico em Komazawa, ginásio Metropolitan, e aqui a Vila Olímpica. Nessa outra folha aqui, já descrevendo o Estádio Olímpico, o local do atletismo e o valor dos ingressos na moeda japonesa. Já as disputas, as provas, o dia das provas. Primeiro dia, 14 de outubro. Então aí já o início das provas de atletismo. E o curioso é que já nas provas há a descrição nesse livro do recorde mundial, do recorde europeu, lembrando que esse livro é europeu, o recorde olímpico e o resultado dos três medalhistas dos Jogos de Roma em 1960, em um espaço para se colocar a relação dos medalhistas dos Jogos de Tóquio. Então é curioso esse livro que traz essa preocupação, né? Essa da pessoa utilizar o livro e poder interagir com o mesmo. O desenho, o layout do estádio, do atletismo, os locais onde ocorrem as provas, ali 2 e 3, local do salto com vara, no 1, lugar do salto em altura, no 10 e no 11, local do lançamento de martelo e do lançamento de disco. Ali no 13, o arremesso do peso. Então aqui a descrição da pista, o 8 e o 9, local dos saltos, né? O 7. Todo o planejamento do atletismo. E ao lado já a descrição do basquetebol. O valor dos ingressos. É, havia ingressos para as finais, para eliminatória, para as finais da manhã, das finais da tarde, à noite, os ingressos múltiplos e a relação dos jogos e os medalhistas de 1960 e espaço para 1964. E aqui o local da quadra de basquetebol. Torneio de boxe também, documentado aqui. O ringue, aqui ao centro, né? O número 2, o local do ringue. E as finais, a relação dos campeões, os medalhistas de Roma e os futuros medalhistas. O horário das competições do boxe, agora a canoagem,
também com a relação dos medalhistas, a relação de provas da canoagem, o horário das eliminatórias, das disputas, o ciclismo, aqui já uma descrição mais longa do ciclismo, que descreve as provas de pista, as provas por equipe, as provas de estrada e, ao lado, a relação dos medalhistas de 1960 e as provas. Aqui também, ó, faz toda essa descrição e o horário das competições. Aqui também do ciclismo. O hipismo, o local do hipismo, o horário, o custo do ingresso, o local das disputas do hipismo, o horário e os campeões de 1960. Os medalhistas de 1960 e espaço para 1964. A esgrima também, o mesmo estilo, que é a descrição do ambiente, do ginásio, o valor dos ingressos e o cronograma, o horário das disputas e os espaços, né, para os campeões, os futuros campeões, os campeões de 1960 e o espaço, né, para os medalhistas de 64. Um livro com o futebol, também a descrição do torneio de futebol, os estádios, quatro estádios, né? Cinco estádios, foi disputado em cinco estádios, o valor do ingresso e tudo mais. Aqui os grupos, a tabela de jogos, né? E as equipes que foram medalhistas em 1960. Mais uma descrição, as competições de ginástica. O Japão teve um grande interesse pela ginástica, uma equipe poderosíssima, conquistou cinco medalhas de ouro. Aqui as competições femininas de 1960, que teve aquele domínio da União Soviética. E as competições masculinas, que teve o grande confronto entre Takashi Ono e Boris Sakharin. E o espaço para 1964. O horário das disputas de ginástica. Aqui já as competições de hóquei, o valor do ingresso, os locais de competição, o horário dos jogos, as tabelas, também do hóquei. Interessante essa. Os medalhistas de 1960, aqui a descrição do judô. Judô que estreava nesses Jogos Olímpicos, que o local para as disputas de judô, estreia do judô nos Jogos Olímpicos, está aqui o local de competição. Local da arena, o espaço para os campeões. Pentatlo moderno, também a descrição do local de competições, os horários das disputas, os medalhistas de 1960 e espaço para 1964. As competições de remo também, aqui o remo, curso do rio, lembrando que era 2 mil metros. Aqui, ó, curso e as disputas das sete provas do remo. Os medalhistas de 1960, o espaço para 1964. 1964, que teve o domínio dos Estados Unidos nas competições de remo. O tiro ao alvo também dominado pelos Estados Unidos. Aqui, as competições de tiro, os Estados Unidos tiveram excelente desempenho no tiro ao alvo. Aqui o horário das disputas e os campeões de 1960 nos eventos que seriam disputados, né, que foram disputados em 1964. As competições de natação também tiveram amplo domínio
dos norte-americanos, que venceram 13 das 18 provas, a Austrália 4 e a União Soviética 1. A União Soviética obteve sua primeira medalha de ouro. E nos saltos ornamentais, os americanos ficaram com 3 das 4 medalhas de ouro. E o horário das provas de natação, de manhã eliminatórias, à tarde e à noite as finais. As finais sempre. De manhã sempre à noite, né? As finais da natação coincidia com o período da manhã no Ocidente. E grande desempenho dos Estados Unidos, 16 medalhas de ouro em 22 provas. Um negócio absurdo. Desempenho absurdo aqui, ó, os resultados. E o recorde mundial, o recorde europeu, o recorde olímpico e os medalhistas de 1960. Trabalho interessante dessa KLM sobre os Jogos Olímpicos. Aí a variação, né? O voleibol que estreou nos Jogos, que a descrição das disputas, o valor dos ingressos e o local de competição do voleibol. Muito bem feito esse trabalho aqui da tabela de jogos, né? Masculino, feminino, aí, ó, feminino e masculino, ó, feminino, masculino. Então os homens jogavam, depois as mulheres. Interessante também. Aqui, ó. Tudo. O polo aquático. Teve a vitória da Hungria. Um dramático confronto com a Iugoslávia. A Hungria conquistou a medalha de ouro, sendo que em 1960 a ordem foi Itália, União Soviética e Hungria. O levantamento de peso, também dominado pela União Soviética. Quatro medalhas de ouro, Tchecoslováquia, Polônia e Japão conquistaram uma cada um. E os Estados Unidos deixaram de conquistar medalha de ouro pela primeira vez desde 1936, no levantamento de peso. Os horários das competições, os campeões de 1960, os medalhistas. E curioso é que não colocaram os recordes, né? Poderiam ter colocado os recordes e não colocaram. As competições de luta, que o Japão foi destaque, ganhou cinco medalhas de ouro, a União Soviética obteve 10 medalhas, foi o país com mais pódios, mas o Japão, com 5 de ouro contra 3 dos soviéticos, foi o grande destaque. A Bulgária também conquistou 3 medalhas de ouro. Grande desempenho da Bulgária nesses jogos. Aqui mais uma demonstração: os medalhistas de 1960, quando houve aquele grande domínio da Turquia. Aqui os resultados da greco-romana. Turquia e União Soviética dividiram 3 medalhas de ouro cada um. As competições de vela, que nesses jogos de 64 foram distribuídas as medalhas de ouro as 5 provas, 5 países. Só que os Estados Unidos, que não obtiveram medalha de ouro, conquistaram medalha em cada uma das classes. Aqui a Vila Olímpica, uma descrição da Vila Olímpica, as instalações da imprensa, transporte da imprensa, um livro que, olha que interessante, os telefones poderiam ser utilizados, polícia, informação, reparo de telefone, departamento de emergência, bombeiro, então. E um aspecto curioso aqui, a cotação das moedas. Quanto era um dólar, quantos ienes era um dólar, quantas libras era um dólar, aliás, quantos ienes era uma libra. Interessante essa cotação das moedas. E aqui uma outra tabela também de cotação das moedas. A lista dos comitês olímpicos filiados, né, que iriam
tomar parte nesses jogos. Procurando o Brasil aqui, não estou achando o Brasil. Acho que é filiado com a KLM, então. Filiado com a KLM. O Brasil, creio que não tenha feito o transporte com a KLM. E países, ó. Argentina, Austrália, Áustria. Do B só a Bulgária. É, Argentina está, né? Do Sul, da América do Sul, presença da Argentina. Aqui outros países. Um país ausente aqui, que não está também, é a União Soviética. Não há presença da União Soviética. Embora haja Bulgária, Tchecoslováquia. É curioso notar a ausência dos soviéticos. Outro. Os membros do Comitê Olímpico Internacional, na época, aqui do Brasil, ó, Jean Avelange, membro do Brasil, aqui não tá João, tá Jean. Então, os membros de cada país que eram membros do Comitê Olímpico Internacional. Da União Soviética, Konstantin Andrianov. Dos Estados Unidos, Avery Brundage. John Garland, Douglas Fobb. Brundage. Avery Brundage era o presidente do Comitê Olímpico Internacional na época. Lista dos 18 comitês, dos 100 reconhecidos pelo Comitê Olímpico Internacional. Aqui toda essa relação. E circula o mundo do esporte em seu caminho até Tóquio. A KLM. Mais uma vez. E aqui as delegações. Vou fechando por aqui essa primeira parte desse livro e retornarei falando dos atletas, né? Desses atletas aqui, ó, que participaram dos jogos e tiveram suas delegações com auxílio, né? Com viagens pela KLM. Alexandre Carvalho, Sovurs, Olitoque 2020 e Geografia Olímpica. Até a segunda parte desse livro. Espero que tenham gostado. Muito obrigado.